Salve rapaziada, tá começando mais um vídeo pro canal. Pra quem não me conhece, eu sou o Vitor Parreira. Se você não é inscrito, seja muito bem-vindo e vamos junto. Bom, como vocês viram no título de hoje aí, eu estou indo pra uma pista de pouso, galera. Estou indo pra uma pista de pouso lá em Ribeirão Preto. Vou acelerar no canal do Rei 100-200. Vou testar o 100-200 do Civic. Vai ter umas naves lá. Eu tô até preocupado, galera, que assim, todo mundo sabe que meu carro é muito forte. Aí bem hoje, eles falaram: mano, você tem que vir, porque hoje vai ter os carros fortes pra acelerar de verdade. Tá indo uma BMW 2JZ, motor de Supra 2JZ com 700 de roda. Passou no dinamômetro do Servitec, 700 cavalos de roda, rapaziada. Com 85 kg de torque. É muita potência, né? É uma BMW 320 com esse motor. Então imagina, eu tô a pé, né, perto, né? Os caras estão com carro acima de 700 cavalos de roda e eu tô com Civiquinho. Mas beleza, vamos que vamos. O veio não deixa a desejar, não. Aí tem essa BMW 2JZ e também tem a BMW M5. Também as novas, aquelas 2020 já V8 biturbo 4x4 com 100 kg de torque, também com 700 cavalos de roda, também feito pelo Alex do Automotive, que é o cara que montou o meu carro, que vocês sabem aí no canal. Para quem acompanha meu canal, sabe que o Alex que montou meu Civic. Então, galera, tá indo esse M5, tem a BMW 2JZ e tem outros carros que vão estar lá. Bom, saímos de São Paulo agora, estamos rodando até Ribeirão Preto, são 300 km de distância. Vamos com o Civicão, chegar lá, acelerar, testar o 100-200. Os carros acelerando também, vai ser muito louco, então vem acompanhando, fechou? É nóis! Galera, a paisagem aqui é bonita, hein? Da hora demais. Ah, outra coisa que eu esqueci de falar, tô com meu parceiro aqui, ó, Lucas. E aí, ô, gordolão? Tem um pouquinho de vergonha de câmera, mas vai perder já. Tá começando a me gravar aqui agora. Ô, esses banquinhos aqui, ó, meio gordinho, então você tá sofrendo aí, né, filho? Tá, dói. Viagem longa é osso. E aí, a viagem longa tá doída aí, né? Viagem longa é osso. Quem tá assistindo o vídeo vai assistir rapidinho, 10 minutinhos de vídeo, mas quem tá aqui, ó, sentindo 3 horas, 300 km de rodando, filho. É difícil. Eu esqueci até de falar pra vocês. Eu tenho 3 mapas desse carro aqui. O mapa que é sem booster, que é o que eu tô andando agora na estrada, tem 350 cavalos de roda. O mapa de rua, que é o que eu tenho com o booster ligado, que é o mapa que eu tô indo pra lá, que são 600 cavalos de roda. E o mapa de evento, que quando eu vou pra Full Power, nos eventos e tudo mais, que dá uns 670 cavalos de roda, mais ou menos. Galera, o Alex, né, que mexe no meu carro, o bonitão tá lá em Miami, curtindo as feiras ainda, e ele voltou pro Brasil. Eu estou indo meio que pra um evento, é uma pista que a gente fechou pra fazer gravação. Só que, como o Alex não está aqui, eu não consegui colocar o mapa tudo que dá. O mapa que é mapa de evento, mapa de acelerar. Então eu tô com o mapa de rua mesmo, o mapa que eu tô andando normal na rua, que é pra eu acelerar, vai no México de vez em quando, dá um acelero, mas não é o mapa tudo que dá. Então, só dizendo aí já, porque eu sei que eu vou tomar as bengas loucas hoje, mas a gente dá as desculpas, né? Então, já se perder, já tem desculpa já pra dar. Mas falando sério agora, galera, é isso mesmo. Eu tenho 3 mapas, só que, obviamente, o outro, o Alex, não tá aqui, então não consegue subir no computador o mapa pra mim. Então eu vou com o mapa de rua mesmo, fechou? Partiu chegar no aeroporto agora, que falta mais 1 hora e meia de viagem. Galera, acabamos de chegar aqui na pista de aeroporto. Mano, nunca tinha visto aqui, primeira vez. Agradecer a galera do Rei 100-200, do canal Rei 100-200. Tô deixando o link na descrição aqui. Porque, mano, vou te falar, que lugar da hora, viu? Já deixei o capô aberto ali do Rondinha já, porque, mano, chegou desde São Paulo. Fala aí, gordão. Desde São Paulo o bagulho veio acelerando, então tá quente o motor. Vou falar do lado da câmera aí, tá? Não fica com vergonha não, viu? Aí, então, como tá bem quente, eu deixei agora o capô aberto pra dar uma esfriada mesmo, pra segurar um pouco, pra depois acelerar. Não é só eu não. Ó, TTRS ali, ó, também com capô aberto. Aqui a 2JZ, essa aqui que é a 2JZ também tá com capô aberto, tá tudo esfriando o carro. Chega aí que eu vou mostrar o motor pra vocês. Ó, agora que eu tô, o gordão aqui vai ser meu cameraman, e agora tá até pra mostrar todo o outfit aqui, ó, fica de longe, é diferente. Galera, seguinte, agora os vídeos vão ficar mais da hora também, porque eu, que nem eu falei, o Lucas aqui vai começar a trabalhar comigo e a gente vai fazer vários vídeos, vários conteúdos junto. Então ele vai me ajudar a gravar bastante aqui pra vocês, tentar produzir mais conteúdo. Então vem acompanhando que vai ser bem da hora esses vídeos. E vamos mostrar ali o TTRS, chega aí, ô Lucas. Só pra quem não sabe, ele é meu amigo de infância, de muitos anos, então eu chamo de gordão, é apelido. Nem tá tão gordo, até que dá uma emagrecida, mas eu chamo porque já faz tempo já.
Ó, esse TTRS, rapaziada. Pô, de verdade. Hoje eu vim pra tomar pau de todo mundo. Sendo bem sincero, não tem como. TTRS, stage 3, stage 4, TTRS stage 4, turbina trocada, filtro, escape, tudo que tem de bom pra colocar nesse carro aqui, ó, colocaram. BMW 700 cavalos de roda, 2JZ motor de Supra. Como que é, ó? Motor de Supra, o que eu vou fazer? Complicado, né? M5, feito pelo Alex, stage 2+, então o carro é muito forte, tem mais, tem 115 de torque. 115 kg de torque, rapaziada. Pensa nisso, é muita coisa. Tem 710 cavalos de roda. É muito forte, 4x4, o carro larga demais. Não tem como também, né? Mas tudo bem, tô dando já desculpa já pra vocês já verem no vídeo que não vai dar muito certo, mas a gente veio pra se divertir, pra marcar os tempos, pra brincar, então isso é importante. Netinho trouxe também uma BMW M3 das novas, última que lançou agora, aquela G80, né? É 2022 o carro, zero, vermelha, linda demais. Já vou mostrar pra vocês todos os carros aqui. E ó, esse aqui é o TTRS do Matheus, do Rei 100 do canal Rei 100. Esse carro chega aí, ó, tem muita coisa. O carro é muito fuçado, muito mexido. Mano, nossa, vou te falar, viu? Pensa no motorzinho embaçado aqui, ó. Tudo em fibra de carbono. É, os 5 cilindros estão de parabéns, né? Tem muito o que falar. Aqui a BMW 2JZ que eu falei pra vocês, capota fechada agora, daqui a pouco eu mostro. Chega aí, ô Lucas, vamos ver os carros aqui de hoje, mano. Olha as naves que tem hoje pra gente acelerar. Ó, uma M240, esse carro tem 570 cavalos de roda também, é muito forte, nos 6 cilindros, motor N55. Quer dizer, essa aqui é 240, acho que é B58, não posso estar falando besteira, não conheço muito de BMW. Mas é, não é N55 não, acho que é mais novo. RS3, esse carro também é um absurdo, larga demais, esse aqui eu não sei a cavalaria dele, mas deve ser bem forte também, chega aí. Mano, Porsche GT4, de velocidade ela não é tão rápida, mas o carro é muito bom de pista. É um carro que, por exemplo, meu Civic é mais rápido que o GT4 na reta, mas se colocar numa pista, GT4, ó, vai dar a volta em mim lá, porque o carro faz muita curva, é absurdo. Tem uma Porsche também, uma 911 Turbo, uma 991.2, aqui, ó, Turbo é forte pra caramba também, tá? Chega aí, deixa eu filmar aqui, assim, ó. Eu vou filmar esse parmito aqui e agora, aí, ó. Salve, canal, salve. Já falei pra galera se inscrever lá no canal do Rei 100 200. Obrigado, galera. Mano, obrigado você por estar proporcionando esse rolê louco aqui. Massa o rolê, né? Mano, dá pra acelerar os 800 metros aí? A meia milha fácil, tem 1.400 metros a pista. Foi onde a gente teve o evento da meia milha, aí a galera veio. É, né? Mas não gostei muito de você não, sabe por quê? Você me colocou no dia pra vir só com as naves, pra eu tomar cacete de todo mundo, viu? Tá bom, relaxa que tem a Sonic ali pro senhor. Pra eu tomar pau também. Então, tem a M5, tem o TTRS. Mas que brinquedinha, vai. Pô, você quer com a GT4 fofolete? É, então, a GT4 eu aceito. A GT4 eu aceito. Agora, por exemplo, ó, o cara me traz 2JZ pra acelerar de 700 de roda. Como que anda na frente isso aqui? Olha aqui, ó. Conjunto, tem muita coisa que influencia, né, Vitor? Você é louco, mano. Ô, Vaz, parabéns, velho. O bagulho tá top, mano. É nóis, mano. Que da hora o projeto, viu? Muito louco. Aí, gordão, o que você tá achando dos carros? Lindo, lindo. Da hora, né, mano? Vamos ver acelerando. Ixi. Ó, M5 do Netinho aqui, ó. Freio de cerâmica, azul. Olha que coisa linda, mano. Escapamento da Caprovic, roda pintada de hiper prata. Meu, esse carro aqui, juro, rapaziada, se eu tivesse condição de ter, seria um carro que eu teria fácil, viu? Fácil. Mas é carro de 800 mil reais, aí não dá, não. Não dá pro bolso, né? Mas isso aqui é um canhão, galera. Isso aqui eu tenho certeza que vai andar na frente do meu Civic. Isso aqui eu já venho preparado. E foi que nem eu falei pra vocês também, né? Meu carro tá com mapa de rua, então é realmente um mapa um pouco mais fraco, mas o importante aqui é se divertir, acelerar, brincar com a galera. Ó, aqui, ó, também a M3 nova, ó. Nem placa tem, filho. Nem placa tem. Até tá com os plásticos ali, ó. Vou mostrar pra vocês ali por dentro ali, ó. Ô, Netinho, tá aberto a M3 aqui? Tá. Tá aberto? Deixa eu só mostrar por dentro aqui. Mano, que cor bonita, viu? Pô, é meio vermelho, meio laranja? Não entendi. É vermelha, só que bate o sol ela fica laranja. Ela tipo os RS3 também. É, tipo aquele lava orange, né? Exato. Bem parecido, exato. Mano. Bonito, hein? Tem que baixar um pouquinho, né? Parecendo um burro. Né? Um troller? É nada, tá louco já baixar um pouquinho, ó. Tá, mas baixar fica mais bonito mesmo. Olha, ó, por dentro. Que coisa linda. Olha isso aqui, ó. Tá com os plásticos aqui ainda. Ó, como pode, né? Zeradinho de tudo. Ó, os bancos, coisa mais linda, galera. Mas é um carro também de 900 mil reais, né? Mas isso aqui anda demais. Original já vem, ó, tudo em fibra de carbono também, ó. E original isso aqui já vem 510 cavalos de roda. Original. É, o Netinho tava me explicando que Stage 2 hoje, quando faz fuel chip escape nesse carro lá fora, na gringa, que já estão umas fazendo, vem 700 cavalos de roda no Stage 2. Então imagina, esse carro aqui também é um absurdo. Bom, galera, hoje tem muito conteúdo aqui. Vem acompanhando o canal. Filma ali, olha, ó, ó o aviãozinho lá, filho. Ó o aviãozinho até, ó, já decolando já, ó. Ih, da hora, hein?
Ó, eu falei pra galera ali, ó. Eu falei, eu não quero nem vir pra andar de carro, filho. Eu quero pegar aquele aviãozinho ali e sair pra dar um rolê, ó. Mas da hora, tô na pista de pouso, quero dar um rolê. Galera, então vem acompanhando, porque tem muito conteúdo aqui. É, vamos lá no meu Civic de novo. Vou mostrar pra vocês o carro. O carro tá bem acertado. Foi uma viagem de 4 horas. É uma viagem longa. Cansamos, né, gordo? Cansamos. Porque, mais aquele banquinho. O pior de tudo é os bancos Bride. Os bancos Bride dá, sabe aquele... Nossa senhora, complicado. Mas veio de boa, veio andando. Deixa esfriar agora e vamos ver se o Rondinha faz bonito aqui também nessa pista. Que a pista é bem grande. Como eu falei pra vocês, primeira vez que eu tô vindo aqui. Mostrei os carros pra vocês agora. Vocês vão ver os aceleros de verdade. Ó, vamos lá no motor do Rondinha ali, ó. Fora os carros, que não sei se pode mostrar, mas fala as naves que tem. Você vê as naves que tem ali dentro, cê, mano. Louco. Sério, carro de mais de 1,5 milhão, 2 mil pra cima. Aí, ó, motorzão dele, como tá. Tá quente, hein, mano. Tá quente, mas logo menos vai esfriar. Sendo sincero, gordão, vou até te filmar agora. Qual carro você acha que vai andar a fim de todos, assim, ó, você, ó... Só pra vocês entenderem, ele é meio leigo nos carros. Tipo assim, ele vê carro, mas não sabe qual que é o mais forte de todos. Mas de aparência, se fosse você... Pelo que você me passou, não, a M5. A M5? Não, mas é que eu falei muito da M5, que ela é muito forte. Pelo mas que me passou. É, mas tirando a M5, você vê todos esses carros que tem aqui, ó. Qual que você acha que anda mais? Tipo, os carros que tá no evento, tirando o Civic e a M5 que você já falou. Mas olhando assim, ó, qual que você ia falar? Não, eu acho que isso aqui... A 2JZ também. A 2JZ? É. Estamos ansiosos para ver o resultado da Eu mente. Também tô ansioso para ver a 2JZ, porque o 5, o 100 a 200 da 2JZ, por incrível que pareça, é muito parecido com o do meu carro, mas eu acho que a 2JZ 6 cilindrão, mano, eu acho que de alta ela cresce muito. Mas vamos ver, só acelerando para saber. Estamos aqui já então, é isso aqui. Então é isso aí, rapaziada, estamos no evento. Seguinte, próximo vídeo, vocês acompanham, se inscreve no meu canal aí, ó, ativa o sininho, porque vocês viram, eu vim para Ribeirão, tô aqui, tô na pista de aeroporto e vai ter muito acelero, então vai ter muito conteúdo. Se inscreve no canal, os próximos vídeos vão ser acelerando todos esses carros aqui. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like e compartilha. Se você não me segue no Instagram, me segue lá no Insta, porque muita coisa que eu não posto aqui no YouTube, eu tô postando lá no Instagram, rolando stories com os amigos e tudo mais, fechou? Até mais, abraço, valeu! Falou!